Governo se limita em movimento, transporte e a capital dele durante visita a Mopapa e a Timor-Leste. E a atividade de visita pastoral Papa Francisco durante Lorontolo, a Rússia e Loroncia, a Loronçanul, recém-ida a Fulano Setembro, Tinanem, Governo se limita em movimento, transporte público. Jorilabele perturba a atividade de visita pastoral e a capital dele. Hoidane governo se hace circularida, non è pubblico bele intera no cumpli circular nebe governo se aplica, usi parte autorità di sicurezza pentele no FFDTL. Para parar vela, sicurezza in pentì, magari a cata e mi va a misa, o calma, o contenti, magari anna. E dopo am si annuncia, invece con am si annuncia, ma hira, ma sa data ma fa in interlimita, trasporti, sa data ma in bella amainde, la bella sa carta tanno la. Né depois am am se por parte sei parar o outro mas depois am am se comunica bem plano coordenação segurança no defesa se a dia fali bai halorong valo fulan julio tinang né no mo se hetan apoio segurança o sina sang seluk o dia segura visita am papa mai Timor Leste João Carlos Tomás Soares Ziemen.